Eu te mato de amor. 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 Eu te mato. Baixo, no final tenho aqui uns postaizinhos para vocês, está bem? Todos lá para baixo. É 5 euros. Está bem. Vá, obrigado, minha senhora. Junte-se às minhas filhas. Está bem, muito obrigada. Muito bem. Isto é que é dele. Vá, anda lá então. 5, 6 a passo para vir aqui no stand ao pão. Oh, menino, esquenta com as cordas. Não estás trovado? Sim, sim. Como é que se chama? Prazer. Clóvis Vieira. E é de onde? Oliveira, Vila Mian. Este senhor é de Oliveira, Vila Mian. É aqui perto, não é?